procurámos, quando construímos este programa, fazer com que fosse abrangente, que tocasse as principais áreas das análises clínicas e da genética. Pensamos que desta forma podemos contribuir para a capacitação dos farmacêuticos nestas áreas. Portanto, a capacitação é fundamental porque o conhecimento está a evoluir muito rapidamente graças ao avanço destas tecnologias mais sofisticadas e à inteligência artificial, às análises de dados em grandes quantidades. Desenvolvemos uma estratégia que foi consensualizada dentro da própria Ordem, depois de uma discussão bastante abrangente, que tem três pilares. O primeiro é uma clara caracterização da própria profissão e das necessidades que o sistema de saúde, o SNS em particular, mas todo o sistema de saúde, tem de especialistas, nomeadamente farmacêuticos e analistas clínicos. Depois, a segunda estratégia é criar condições para que haja oferta formativa e capacidade e condições de formação nas áreas, principalmente nas áreas mais críticas, mais novas e nas áreas emergentes. E a terceira tem a ver com a afirmação dos farmacêuticos no contexto do laboratório clínico, quer nas análises clínicas, quer na genética humana. Farmacêuticos analistas clínicos e também de genética humana têm vindo a ser cada vez menos e é fundamental que possamos inverter este ciclo. A residência farmacêutica é uma componente fundamental, importantíssima, para a reversão deste ciclo de envelhecimento e diminuição do número de farmacêuticos analistas clínicos e, portanto, temos que criar condições, alimentar estas condições para que se mantenha o número, a entrada anual de farmacêuticos para a aquisição da especialidade no SNS e que o próprio SNS possa, logo que saem os primeiros residentes, começar a absorvê-los de maneira a haver um renascimento no SNS, mas também fora do próprio Serviço Nacional de Saúde. Punto de vista institucional es muy importante y estas reuniones que tenemos son claves y este protocolo lo que hará es actualizar los conocimientos y mejorar en todos los aspectos que va a afectar sin lugar a duda a los socios tanto de la Orden de Farmacéuticos como a EFA. Por lo tanto, esto beneficiará sin lugar a duda la salud de los pacientes. Muy importante el sistema empleado de residencia en España es clave para que los especialistas que se formen pues tengan una formación muy buena y de esta manera puedan ofrecer esa formación para el diagnóstico de la salud de los pacientes.